junta, no fundo, os vencedores dos campeonatos de cada uma das ilhas, Graciosa, São Jorge e Terceira. Sejam muito bem-vindos. Decorreu aqui no campo sintético do Complexo Desportivo João Paulo II o torneio de apuramento a campeão da Associação Futebol de Angra do Heroísmo de Sub-17. Participaram as equipas do Sport Clube Lusitânia, Grupo Desportivo Valência e Graciosa Futebol Clube. Vamos ver então o primeiro jogo. A bola rolou no campo sintético do Complexo Desportivo João Paulo II com um único objetivo: apurar a equipa campeã do escalão sub-17 da Associação de Futebol de Angra do Heroísmo. Junta, no fundo, os vencedores dos campeonatos de cada uma das ilhas, Graciosa, São Jorge e Terceira, para definirmos o nosso representante no Campeonato Regional Interclubes entre o vencedor ou campeão de cada uma das associações da região. Foi um fim de semana em cheio com a participação do Graciosa Futebol Clube, Grupo Desportivo Valência e Sport Clube Lusitânia. Um torneio com grande importância para todos os envolvidos. Neste caso, podemos arriscar e dizer que despertam um sentimento único nos jovens atletas. Claro, claro que sim. É o campeão da Associação de Futebol de Angra que vai depois representar esta mesma associação no campeonato regional. E para termos aqui uma ideia, para grande parte destes jovens que disputam esta competição, é o mais alto nível que eles atingem. Porque muitos não saem da atividade local depois, passam para os clubes, mas continuam como séniores a disputar campeonatos de ilha. Esta é uma prova de nível superior. Por isso, eles vêm com muita expectativa, muita vontade e nós só esperamos a que a prova seja o mais competitiva possível e equilibrada, obviamente. Um torneio que é habitual acontecer. Com a pandemia, os desafios foram variados, mas mesmo assim conseguiram unir as ilhas de São Jorge, Graciosa e Terceira com um amor comum ao futebol, traduzido no desejo em ser o campeão apurado. As equipas participantes jogaram todas umas com as outras, ou seja, 3 jogos, 2 para cada clube. Com a colaboração de todos e com a habituação que os nossos clubes também e a responsabilidade de todos os nossos agentes já acumularam desde setembro, que foi quando iniciamos as competições regulares locais, nomeadamente através dos seus planos de contingência, de todas as medidas de distanciamento, de higienização que têm sido implementadas e, quanto a mim, de forma positiva e responsável por todos os agentes, quem tem contribuído efetivamente para a melhoria desta situação pandémica na região, acabamos por, dentro das dificuldades que seria juntar três equipas numa ilha para disputar esta prova, se tornasse até fácil e, no fundo, já estamos a ficar tão habituados a este tipo de condicionalismos que para nós é o nosso novo normal. Tempos difíceis e desafiantes também para o desporto, que não deixa cruzar os braços. Afinal de contas, a formação dos mais jovens é um privilégio, não fosse o futebol uma componente importante no seu desenvolvimento pessoal. Nós, esta época, já tivemos duas realidades. Já tivemos uma realidade em que três das nossas três ilhas, duas continuaram com a atividade e uma suspendeu. Na altura do Natal, suspendemos toda a atividade na Ilha Terceira, que levou inclusivamente ao cancelamento de provas regionais. Nesta fase voltamos à normalidade em todas as ilhas,
e estamos, na medida do possível, vamos continuar, vamos fazer todos os esforços para terminarmos as nossas competições e promover, no fundo, promover a atividade física para os jovens que tanta falta faz. Neste primeiro jogo, onde a Vitec esteve presente, registou-se em campo o Sport Clube Lusitânia contra o Graciosa Futebol Clube por 6-0. Já em outros momentos, disputou-se em marcação de pontos o Grupo Desportivo Velense e o Graciosa Futebol Clube. Por fim, o Lusitânia consegue 10 golos ao Velense. Ganhou quem teve mais pontos, neste caso o Sport Clube Lusitânia, o único a marcar golos, somando 16. É então o grande campeão de sub-17 de Futebol 11, que representará a Associação de Futebol de Angra do Heroísmo. Assim está terminado o resumo de um dos 3 jogos deste torneio de apuramento a campeão da Associação Futebol de Angra do Heroísmo, onde jogou o Sport Clube Lusitânia e o Graciosa Futebol Clube. É assim que terminamos o programa de hoje, desta vez com destaque para o desporto. Até à próxima!